Raimundo Kolbe, nome de batismo do futuro Frei Maximiliano Maria Kolbe, nasceu aos 8 de janeiro de 1894 em Zduska Wola, na Polônia. Seus pais, Júlio e Maria, eram pobres, humildes tecelões que ganhavam com muito sacrifício o pão de cada dia. Naquela época, na Polônia, a jornada de trabalho era de 10 horas. O salário muito baixo era arbitrado pelos intermediários que revendiam com enormes lucros os belos tecidos fiados com capricho e amor numa infinidade de pequenas oficinas. A grande indústria de Lodz estava nos seus primórdios. O operário trabalhava em sua própria casa e era vítima dos atravessadores. Estafando-se em dois durante 10 horas por dia, conseguia-se apenas o necessário para o sustento de uma família. Júlio Kolbe era alto, louro, de temperamento calmo e um pouco taciturno. Não bebia, não fumava e frequentava a igreja com assiduidade. Mereceu o amor da sua companheira, Maria Dabrowska, de fisionomia mais delicada. Ela nos deixou várias cartas escritas num estilo pomposo, com uma caligrafia primitiva, mas cheia de detalhes comovedores. Parece que a pequena Maria tinha tido uma queda para a vocação religiosa. Entretanto, naquela época, em 1880, sob a ocupação russa, não havia conventos e as irmãs viviam dispersas sem hábito religioso. A jovenzinha nunca tinha visto um hábito e afirmava ingenuamente preferir a morte a ser obrigada a se casar. Mas o sacrifício de se casar foi menor do que ela esperava. Escolheu seu futuro marido com plena consciência, fascinada por um homem tão virtuoso e tão dócil. Enérgica, devota, comunicativa, muito trabalhadora e empreendedora, dirigia com pulso firme o seu pequeno mundo e não tolerava desobediência. Às vezes se mostrava um pouco rude. Somente a graça foi capaz de aparar as arestas de seu temperamento. Mas havia necessidade de um pulso firme numa casa em que só havia filhos homens, Francisco, Raimundo e José. Perdeu 2 outros filhos que vieram a falecer em tenra idade. Falamos de pulso firme de Maria Dabrowska. Talvez fosse firme até demais. Quando o pequeno Raimundo aprontava uma das suas, ia por si mesmo deitar-se num banco e entregava a vara à sua mãe. Suportava tranquilamente o castigo para depois fazer uma peraltice ainda pior, porque, felizmente, era um menino como todos os outros e muito bonito, no dizer de numerosas testemunhas. Amava a natureza e se divertia plantando árvores. Um dia, após a sua ordenação sacerdotal, voltaria a Pabianice para rever as suas árvores. Ainda estavam lá. Sua pior arte, que passou à história, foi a seguinte. Um dia, com seu próprio dinheiro, comprou um ovo e o pôs debaixo de uma galinha da vizinha para que o chocasse. Só Deus sabe com que ardor desejava um pintinho. Infelizmente, sua mãe não compartilhava da mesma opinião. Ter-se esquecido de lhe pedir permissão. E o pequeno Raimundo não escapou de uma boa surra. Pode ser que a pessoa que transmitiu esse fato tenha omitido circunstâncias agravantes. Na realidade, Raimundo não era ainda um santo. Não era nem mesmo um garoto maleável, de acordo com certas alusões discretas. Era um pouco teimoso, independente e empreendedor, de natureza vivaz e impulsiva.
a ponto de provar duramente a paciência da sua mãe. Um dia, não aguentando mais, sua mãe se pôs a lamentar. Meu Raimundo, o que será de você? O tom das palavras, unido ao gesto habitual de juntar as mãos, voltando os olhos para o céu, deve ter sido muito eloquente. O fato é que aquela cena fez com que o menino entrasse em crise. Daquele dia em diante, confessa a mãe, mudou completamente, tornou-se muito sério e muito obediente. Surpresa com aquela transformação imprevisível, começou a observar o menino e deu-se conta de que cada vez com maior frequência ele desaparecia por trás do armário onde havia um altarzinho dedicado a Nossa Senhora de Częstochowa, sobre o qual ficava uma lâmpada a óleo que era acesa toda quarta, sábado e domingo. Escondido num cantinho, o menino rezava durante horas e saía com os olhos inchados, vermelhos de chorar. Curiosa, sua mãe o submeteu um dia a um interrogatório cerrado, sem lhe dar chance de escapulir. E então, Raimundo, o que está acontecendo? Por que você vive chorando? Pensava que estivesse doente. Raimundo abaixava a cabeça e não respondia nada. Bendita a indiscrição materna que penetrou naquele dia na pequena alma. Sua mãe lhe suplicou. Meu querido, você deve dizer tudo à sua mãe. Não seja desobediente. Sentindo o corpo trêmulo e deixando as lágrimas rolar, começou a dizer. Mamãe, naquele dia em que a senhora me disse, meu Raimundo, o que será de você? Eu me senti muito perturbado e corri a perguntar à Nossa Senhora o que será de mim. Depois disso, na igreja, repeti a pergunta. Então, Nossa Senhora me apareceu, trazendo nas mãos duas coroas, uma branca e outra vermelha. Olhou-me com amor e me perguntou qual delas eu preferia. Com a branca eu ficaria puro e com a vermelha morreria mártir. Eu então respondi à Nossa Senhora que ficaria com as duas. Ela sorriu e desapareceu. Demonstrando ser uma boa psicóloga, sua mãe comenta. Sua transformação radical foi prova de que Raimundo estava dizendo a verdade. Daquele dia em diante se tornou outra pessoa. Muitas vezes, com o rosto radiante, falava-me do martírio que era o seu grande sonho. Terá sido uma das tantas experiências místicas que vivem as crianças puras e que felizmente costumam escapar ao controle dos adultos, ou uma graça especial, uma visão profética? Não cabe a nós a última palavra, mas tenhamos um fato em mente. Esse menino não tinha nada de sonhador. Era preciso, objetivo, mostrava-se apaixonado pelas descobertas da técnica moderna e era muito bom em ciências. Superada aquela crise, não falaria mais a respeito daquele misterioso encontro. Durante muitos anos, até a hora da morte, Raimundo guardaria zelosamente o seu segredo. Toda a sua vida seria iluminada e orientada naquele sentido, mas ninguém o saberia. Se falou daquela vez, somente o fez por ordem expressa de sua mãe. Depois, o silêncio. Um silêncio absoluto para com todos. Uma única vez. Em 1937, este segredo lhe afloraria os lábios, mas um pudor irreprimível o lançaria de volta para o fundo do coração.
e também daquela vez se autocensurou por ter falado demais. Uma natureza aberta, alegre, sincera, como a dele, jamais encontraria neste campo um único confidente. Aos 10 anos, e 10 anos constituem pouco tempo, seu coração já estava comprometido para sempre. Comprometido com a Nossa Senhora, comprometido com a coroa branca e com a coroa vermelha. Nossa Senhora estava lá e lhe bastava. Nossa Senhora era a sua confidente, a sua rainha, a sua mãezinha. A vocação de Raimundo Kolbe e a fundação da Milícia da Imaculada. Por ocasião de uma missão popular dos franciscanos na aldeia dos Cavola, o missionário anunciou do púlpito que o seu convento aceitava no ginásio candidatos para a sua ordem. Entusiasmados, Raimundo e seu irmão Francisco inscreveram-se e, tendo terminado a escola primária, começaram a frequentar o ginásio dos franciscanos em Lemberg. O jovem Kolbe, todavia, não se sentia bem à vontade no internato e, depois de algum tempo, começou a pensar em sua saída. O seu irmão já deixara o internato. Raimundo tinha fortes dúvidas a respeito de sua vocação, isso tanto mais porque só se interessava por matemática e física. Eram as ciências naturais e não a teologia que o atraíam. Kolbe entrou numa crise interior que o importunava, a tal ponto que pensava seriamente em pedir ao padre provincial a demissão. Já estava a caminho para conversar com ele, quando, de modo totalmente inesperado, recebeu a visita de sua mãe, que o convenceu a ficar. Depois de terminado o ginásio, começou para o jovem Kolbe o noviciado como franciscano. É aí que recebe o nome religioso de Maximiliano. Os superiores reconheceram logo seus talentos extraordinários e mandaram-no, junto com alguns outros futuros clérigos, para Roma, onde residiria no Collegium Seraphico Internationale. Estudou filosofia e teologia na Gregoriana, universidade dirigida pelos padres jesuítas. Terminou com êxito ambos os cursos, obtendo doutorado. Foi também em Roma que Frei Maximiliano recebeu a ordenação sacerdotal aos 24 anos de idade, no dia 28 de abril de 1918, na igreja de Santo André delle Frate, por Dom Basílio Pompili, vigário de Roma. No dia seguinte, celebrou sua primeira missa nesta mesma igreja. O jovem Frei Maximiliano cultivou a humildade, seguindo com total conformidade a vontade de Deus, expressa pela vontade de seus superiores. O amor ao próximo foi para ele motivo sobrenatural. Sonhou com a ideia de um apostolado missionário, até confidenciar a um colega a vontade de morrer mártir em terra pagã. Mas no amor à Nossa Senhora é que sua alma se extasiava e seus olhos brilhavam de luz celestial na lembrança de uma visão de céu. Honrava-a de preferência na imagem do milagre na Basílica de Santo André delle Frate, onde em 1842 Nossa Senhora Imaculada apareceu para o judeu Afonso de Ratisbona e transformou aquele lobo feroz e ferrenho crítico contra a Igreja Católica em doce cordeiro, conforme dizeres de uma placa comemorativa. Uma tarde, próximo aos foros imperiais, encontrou alguns jovens que blasfemavam,
Nossa Senhora aproximou-se deles, chorou por eles, rebateu-os e tanto fez que eles desistiram e reconheceram que agiram por ignorância e por desabafo. Este episódio apresenta Frei Maximiliano com a intenção de defender a honra da Imaculada e nos prepara para compreendermos a instituição da Milícia da Imaculada. Em 1917, ocorrendo o segundo centenário da maçonaria, esta apresentou um desfile aberto por um estandarte com a figura do arcanjo São Miguel, derrotado por Lúcifer, e na Praça de São Pedro mostrava um cartaz no qual se lia: Satanás reinará no Vaticano e o Papa será seu servo. O coração de Frei Maximiliano levou um choque. Refletiu: será possível que os inimigos hajam tanto, tomem a dianteira e nós fiquemos tão ociosos? A Imaculada, vencedora de todas as heresias, encontrando servos fiéis, dóceis às suas ordens, não cederá canto ao inimigo e terá novas vitórias. É preciso que nos coloquemos como instrumentos em suas mãos, usando todos os meios lícitos, servindo-nos da palavra com a difusão da imprensa mariana e da medalha milagrosa, valorizando a ação com a oração e com um bom exemplo. E a Milícia da Imaculada fora concebida. Seria definitivamente fundada com uma simples cerimônia a 16 de outubro de 1917, na mesma Faculdade Franciscana de Roma, e organizada com o estatuto escrito por Frei Maximiliano. O programa da Milícia da Imaculada. De forma simples, mas objetiva, Frei Maximiliano estabeleceu 4 pontos básicos para o programa da Milícia da Imaculada, ou seja, o objetivo, as condições para dela pertencer, os meios de apostolado e os seus graus. O objetivo da Milícia da Imaculada é procurar que todos os homens e mulheres se convertam a Deus, sejam estes pecadores ou não católicos ou não crentes, de modo particular os maçons, e que todos se tornem santos sob a proteção e mediação da Virgem Imaculada. Em outras palavras, conquistar o mundo inteiro para Cristo pela Imaculada, a começar de si mesmo. E quais as condições para pertencer a esta milícia? São 3 as condições: total doação de si mesmo à Virgem Imaculada, através de consagração pessoal, colocando-se livremente como instrumento dócil e generoso nas suas mãos. Usar a medalha milagrosa. Inscrever o próprio nome junto a uma sede canonicamente erecta. Como meios de apostolado, orar, fazer penitência, oferecer a Deus as fadigas e os sofrimentos cotidianos da vida, voltar-se possivelmente cada dia à Imaculada com esta jaculatória: ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós, e por todos quantos a vós não recorrem, de modo especial, pelos inimigos da Santa Igreja e por aqueles que a vós estão recomendados. Usar ainda outros meios válidos e legítimos para a conversão e santificação dos homens, segundo as possibilidades, nos diversos estados e condições de vida, nas ocasiões que se apresentam. Isto é, confiado ao zelo e à prudência de cada um. Meios particularmente recomendados são a difusão da medalha milagrosa e o apostolado exercitado através do exemplo, da palavra e da revista do movimento. Com relação aos graus da Milícia da Imaculada, eles estão articulados em 3. Milícia da Imaculada de primeiro grau, de segundo grau e de terceiro grau. Na Milícia da Imaculada de primeiro grau,
os membros realizam seu ideal de forma individual, sem nenhuma estrutura organizativa. Cada um se consagra separadamente à Imaculada e procura conseguir, em particular, o objetivo da milícia na comunidade a que pertencer ou no meio em que estiver, segundo a própria possibilidade e prudência. Na milícia da Imaculada de segundo grau, os membros se organizam em grupos, elaboram seus estatutos oportunos e assumem algum apostolado de forma organizada, de acordo com as necessidades concretas do seu ambiente de vida. A milícia da Imaculada de terceiro grau compreende os membros que estão decididos a empenhar efetivamente toda a sua vida para a finalidade da milícia. Na milícia da Imaculada de terceiro grau, vive-se a consagração à Imaculada sem limite, de forma total e integral. Assim, a Imaculada poderá fazer de cada consagrado tudo o que quiser e como quiser. Serão os consagrados inteiramente seus e trabalharão sob a sua proteção. Quando se trata da sua causa, não existirão mas ou talvez por parte de seus consagrados, e sim obediência sempre. A Fundação de Niepokalanov, a cidade da Imaculada. No período inicial da existência da milícia da Imaculada, houve certa incompreensão e dificuldades na sua difusão. Este período, porém, ficou logo superado. Frei Maximiliano inspirou uma obra grande em sua terra natal, a Polônia, fundando Niepokalanov. Niepokalanov, com este nome, que traduzido em português soa como Cidade da Imaculada, Frei Maximiliano batizou a primeira cidade-convento por ele fundada. Ela surgiu em novembro de 1927. Situada a 40 quilômetros de Varsóvia, ligada à ferrovia capital, Niepokalanov, com sua grande editora equipada com os mais modernos aparelhos tipográficos, zincográficos, fotográficos, com suas construções modestas para moradias, com seus laboratórios para irmãos religiosos, trabalhadores, mecânicos, carpinteiros, sapateiros, alfaiates, pedreiros, com suas expedições por autocarros, vagões, com seus quase 1000 operários, todos religiosos como Frei Maximiliano e filhos espirituais de São Francisco de Assis, tornou-se uma verdadeira cidade de propriedade da Imaculada, porque toda voltada ao seu nome, e em seu nome, toda voltada para a realização do ambicioso programa formulado pelo Frei Maximiliano: levar o mundo inteiro para Cristo pela Imaculada. A simples revista Cavaleiro da Imaculada, que em 1922 lançara apenas 5 mil exemplares, em 1925 alcançou a tiragem de 70 mil e em 1939 quase 1 milhão. Encontrando dificuldades com as tipografias, Frei Maximiliano achou-se na necessidade de ter uma casa editora própria, que nos anos de 1926 a 1928 instalou-se junto ao convento franciscano de Grodno, hoje na Rússia. Mas tornando-se também este pequeno, Frei Maximiliano, para a glória da Imaculada e para o Cavaleiro, fundou Niepokalanov. Em poucos anos, à medida que a tipografia se desenvolvia, entre outras coisas com a aquisição de uma moderna impressora rotativa, a produção editorial de Niepokalanov atingiu inesperadas e consoladoras metas. De sua cidade, a Imaculada abençoava e sustentava os filhos da Polônia com as seguintes publicações. Primeira publicação,
O Cavaleiro da Imaculada, mensal ilustrado com a tiragem ordinária de 750 mil exemplares e com as edições extraordinárias de 1 milhão de exemplares. Segunda publicação, O Cavaleirinho, mensal ilustrado para os jovens, 165 mil exemplares. Terceira publicação, O Informativo da Milícia da Imaculada para os Círculos Marianos, 42 mil exemplares. Quarta publicação, O Pequeno Cavaleiro, mensal ilustrado para as crianças, 35 mil exemplares. Quinta publicação, O Pequeno Jornal, Diário Católico de Atualidade, 150 mil exemplares nos dias úteis, 250 mil exemplares nos dias festivos. Sexta publicação, Homilies Immaculatae, trimestral em latim para os sacerdotes no exterior, 10 mil exemplares. Sétima publicação, O Boletim Missionário, mensal com 40 mil exemplares. Oitava publicação, Eco de Niepokalanov, mensal para os moradores de Niepokalanov. Apesar de sua saúde seriamente atacada, Frei Maximiliano estava repleto de uma forte tendência expansionista. Levou seu apostolado até o Japão, onde trabalhou na qualidade de missionário durante 6 anos. Procurou difundir o mesmo apostolado da Milícia da Imaculada em outras partes do mundo, desejando profundamente fundar em todas as nações os centros de difusão semelhantes aos de Niepokalanov. A eclosão da Segunda Guerra Mundial interrompeu bruscamente as atividades na cidade da Imaculada. A implantação do regime comunista na Polônia, apenas terminada a guerra em 1945, não permitiu a retomada da atividade editorial. Algumas máquinas que os nazistas não confiscaram foram confiscadas pelo governo comunista e outras lacradas. Apesar disto, a semente lançada na alma do povo não morreu. A cidade da Imaculada tornou-se meta das peregrinações, especialmente após a notícia da heróica morte do seu fundador, São Maximiliano Maria Kolbe. E em vários países do mundo surgiram centros de apostolado inspirado nos ideais de Frei Maximiliano. A guerra e a doação da vida pelo irmão. No dia 1 de setembro de 1939, os nazistas alemães invadiram a Polônia. Era o início da Segunda Guerra Mundial. No dia 19 de setembro de 1939, foram feitos prisioneiros Frei Maximiliano Kolbe e outros 36 religiosos de Niepokalanov. Foram libertados no dia 8 de dezembro de 1939. Em 17 de fevereiro de 1941, Frei Maximiliano Kolbe foi aprisionado pela segunda vez pela Gestapo e encarcerado na prisão de Pawiak, em Varsóvia. No dia 28 de maio de 1941, o Frei Maximiliano chegou ao campo de concentração de Auschwitz, onde recebeu o número 16.670. Na entrada do campo, saudava aos prisioneiros a irônica frase: "O trabalho liberta." Mas ali reinava a morte. De fome, de cansaço, de desespero, de pancadas, na forca, nas câmaras de gás. Relata José Stammler, um dos sobreviventes. A luta pela conservação da vida era tão brutal que raramente algum prisioneiro ajudava o outro. Para matar a fome, chegou a um ponto em que um procurador da justiça, por exemplo, de noite roubava o pão escondido debaixo da cama de um outro prisioneiro. Pois bem,
Naquela escuridão de crueldade sem esperança, um dia um gesto de um frei polonês, oferecendo-se para morrer no lugar de um outro companheiro seu condenado à morte. Um gesto heróico. Mas o adjetivo não diz tudo. O heroísmo pode ser também fruto de um momento de lúcida loucura e que encerra uma vida mesquinha e sem ideais. Não era, porém, o caso daquele frei. Toda sua vida foram testemunho de amor e de serviço aos irmãos. Também ali, naquele campo, muitos o conheciam. Era uma pessoa capaz de dividir com os outros a minúscula porção de pão destinada aos prisioneiros. Capaz de dizer ao carrasco que o tratava com particular dureza porque era um padre católico: que Deus te perdoe. Capaz de infundir em homens enlouquecidos pela dor e pela aflição um raio de esperança. Esperança em que coisa? Na certeza de que Deus cuida de nós e que o seu amor é mais forte do que todo o ódio do mundo. Capaz de fazer renascer, por isso, a vontade de resistir. Um outro sobrevivente, Alessandro Dziuba, afirma: eu já estava à beira do desespero. Os guardas naqueles dias não faziam outra coisa que espancar-me no trabalho. Decidi então de jogar-me sobre a cerca de arame farpado, ligada à alta tensão. Já estava pronto para isso, quando me agarraram e, jogando-me para trás, me agrediram com pancadas. Frei Maximiliano, quando soube disso, veio procurar-me, me restituiu a calma, convenceu-me de tal modo que não pensei mais em suicídio. Mas eis a narração daquele gesto de São Maximiliano, de entrega de sua própria vida para salvar a vida do próximo, que fez arrepiar até mesmo os próprios algozes. Sentenciou o chefe do campo Fritz, apelidado Cabeça de Mastim: todo prisioneiro que fugir em seu lugar, 10 irão para o bunker número 11 morrer de fome. A morte de fome foi uma invenção aprimorada da fantasia criminosa de Fritz. Nos subterrâneos do bunker número 11, tinha preparado algumas celas que foram logo inauguradas. Os gritos desesperados daqueles que ali eram jogados durante alguns dias se ouvia por todo o campo. Frei Maximiliano continuava a consolar seus irmãos de sofrimento: meus filhos, é preciso resistir. Vocês devem sobreviver. Confiem na Santa Virgem. Ela ajudará vocês. Ela salvará vocês. O ódio não é a força criativa. A força criativa é o amor. Frei Maximiliano atendia também às escondidas a confissão de seus companheiros e dava-lhes a absolvição, apesar de todo ato religioso ser proibido. Ele não se preocupava com esta proibição e anunciava o Evangelho nas situações mais difíceis. Nos últimos dias de julho de 1941, um prisioneiro do Bloco 14, exatamente o bloco em que se achava o padre Kolbe, fugiu. Os guardas com cães adestrados saíram em vão à sua procura. Entretanto, os companheiros do bloco foram obrigados a permanecerem em fila na pequena praça do campo e ali ficaram por todo o tempo que durou a caça. 2 dias e uma noite, sem comer. Antes, a comida era jogada por terra diante deles. Ao redor deles, os soldados com os revólveres prontos para atirar. Os que não aguentavam mais e caíam desmaiados eram acordados com um balde de água na cara e pontapés e obrigados a se colocarem de novo na fila. Pelas 6 da tarde, chegou Fritz. Um sarcasmo feroz lhe dominava a face fechada.
experimentava a alegria de dar uma lição, uma terrível lição, a quem tinha ousado transgredir as suas ordens. Os prisioneiros compreenderam que o fugitivo não tinha sido encontrado e que o chefe do campo estava ali para infligir-lhes o terrível castigo. Estremeciam todos pelo terror. Era pior que sentir os fuzis do pelotão de execução apontados contra o peito. A cada um podia acontecer de ir acabar no amaldiçoado bunker. Fritz demorava, como que saboreando o terror daqueles infelizes. Depois começou a indicar com o dedo. Você. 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 E escolheu 10. Em seguida, com um gesto rápido, se afastou, contente de ter demonstrado àqueles pobres miseráveis quem era o mais forte. Entre os condenados, há quem chora, quem se desespera, quem louva a pátria, quem grita contra os miseráveis carrascos. Um deles, porém, Francisco Gajowniczek, chora desconsolado. Pobre de minha mulher, pobre de meus filhos, o que será deles? Pobre de minha mulher, pobre de meus filhos. Foi neste momento que o Frei Maximiliano Kolbe rompeu a fila e pediu para falar com o comandante. Os guardas o circundaram imediatamente. O que quer esse porco polaco? Quero substituir um destes condenados. O pedido era tão incrível que até o próprio Fritz voltou sobre seus passos e perguntou. Por quê? Já estou velho e doente. Não sirvo para nada. Eu queria ir no lugar daquele que tem mulher e filhos. Indicou Francisco Gajowniczek, mas Fritz insistiu. E tu quem és? Um sacerdote católico. O pedido foi aceito. O número 5.659 de Francisco Gajowniczek foi substituído na agenda do comandante pelo número 16.670 de Frei Maximiliano. A história do Frei Maximiliano terminaria aqui, quando desceu os degraus do bunker, acompanhado pelo olhar comovido de Francisco Gajowniczek e de tantos outros que, vencidos pelo cansaço e pela emoção, caíam por terra desfalecidos. Ninguém devia ser testemunha daquele triste fim. Mas o coveiro do bunker, Bruno Borgoviec, sobreviveu a todos estes horrores e pôde relatar os últimos dias do padre Kolbe, que em sua memória permaneceram de modo indelével. Foi uma longa agonia. Diferente das outras, o desespero e o choro logo cederam lugar à resignação, à prece. Era incrível, assim conta Borgoviec. Da cela em que foram sepultados vivos aqueles infelizes, ouvia-se todos os dias as orações recitadas em voz alta, o rosário, cantos religiosos, aos quais se juntavam também os outros condenados das celas mais próximas. Eu descia todos os dias no bunker porque devia assistir às visitas de controle feitas pelos guardas. Depois, às escondidas, quando os guardas não estavam por perto, eu ia às vezes sozinho para falar com aqueles infelizes concidadãos e para consolá-los como podia. Nos momentos mais terríveis, os pobres infelizes imploravam, chorando, um pedaço de pão e um gole de água. Quando,
algum dos mais fortes conseguia aproximar-se da porta com as mãos suplicantes, os guardas, dando-lhes coices no ventre, atiravam-nos para trás, sobre o cimento. Também naqueles dias, o Frei Maximiliano comportou-se heroicamente. Nada pedia e de nada se lamentava. Encorajava os outros, procurando convencê-los a esperar que o fugitivo fosse encontrado e eles libertados. No dia 14 de agosto, 4 dos condenados estavam ainda vivos. Mas a cela devia ser ocupada por outras vítimas. Então o comandante do campo mandou que o médico da prisão, o Dr. Bock, eliminasse os agonizantes com uma injeção de ácido fênico. Frei Maximiliano foi o último a ser assassinado. Assim contou Borgoviak. Com uma prece nos lábios, Frei Maximiliano apresentou o braço ao carrasco. Eu não resisti. Meus olhos não podiam suportar aquela cena. E dando uma desculpa, fugi. Quando voltei, encontrei o Frei Maximiliano apoiado à parede, com a cabeça inclinada do lado esquerdo. Seu rosto era radiante de um modo extraordinário, os olhos abertos e fixos num determinado ponto. Parecia em êxtase. E assim, no dia 14 de agosto de 1941, nas vésperas da festa da Assunção de Nossa Senhora, a quem ele sempre invocava como sua doce mãezinha, o Frei Maximiliano Maria Kolbe encerrou a sua extraordinária vida de apóstolo. Um santo é sempre um dom de Deus para a Igreja e a humanidade. São Maximiliano Maria Kolbe o é de um modo particularmente eloquente. Estamos atravessando uma época de desorientação. Caíram as tradições do passado. Estão vacilando também os valores e os ideais que os inspiraram. O homem perdeu os seus mais sólidos pontos de referência. Não sabe mais em que coisa acreditar, em que coisa se agarrar para dar um sentido, uma direção à própria vida. São Maximiliano nos mostra, não somente com a sua morte heróica, mas também com toda a sua vida dedicada a um grande ideal, quanto a fé pode enriquecer de energia, de bondade, de generosidade, de espírito de sacrifício, a vida de um homem. Cavaleiro da Imaculada, com imensos sonhos de conquista, animador de corajosas iniciativas missionárias e editoriais, ou trancado no bunker da morte, São Maximiliano nos dá sempre a medida do que a graça pode fazer no homem e através do homem, feito instrumento do amor divino. Ele dizia: a vida é breve. Devemos empregar bem o tempo. Devemos ser avaros do tempo. Vive-se uma vez só. É necessário sermos santos, não pela metade, mas totalmente, para a maior glória da Imaculada, e pela Imaculada, para a maior glória de Deus. A exemplo deste profeta da Imaculada, cada dia de nossas vidas deve ser voltado para a santidade. Cada dia devemos ser luz e presença de Cristo no meio de nossos irmãos, como missionários e missionárias da Imaculada.